Okay, we are just about to commence our last uh, thir but, and third hearing today before this panel, hearing number nine, um, which is um, on the duty to protect human rights defenders in the context of the assassinations of Marielle Franco and Anderson Gomez in Brazil. Um, the objective of the hearing is so that the commission is provided with information about the assassinations of human rights defender marielle Franco and her driver Anderson Gomez and the duty to protect the human rights human rights defenders as set forth in national and international law and the um, Hearing was request was an ex officio hearing set up by the commission to um, get information on this matter, and um, the their participants from civil society who will um, introduce themselves when they speak, and we are extremely grateful to have the participation of representatives of the honourable state of Brazil. Um, and, and illustrious, i should say, the illustrious state of brazil. and um, each side, the civil society and the state, will have 15 minutes each for your um, in opening statements. and we, we members of the panel will intervene as they wish. and um, then we will have some minutes for closing comments, may not be much. Um, so with that, um, can we start with civil society? Ou eu começar com Civil Society. Obrigada. Bom dia, senhores e senhoras comissionadas, representantes do Estado brasileiro. Me chamo Luciana Pivato, sou da Terra de Direitos e também represento o Comitê Brasileiro de Defensoras e Defensores de Direitos Humanos. Estou aqui acompanhada de Mônica Benício, companheira de Marielle Franco, de Sandra Carvalho da Justiça Global, Vitor Wolff, representante da Associação Brasileira de lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais e intersexos, ABGLT, e de Jefferson Nascimento da Conectas. A execução de Marielle é a expressão mais evidente da violência dos que pretendem calar e intimidar todas aquelas pessoas que defendem os direitos humanos no Brasil. A vereadora Mulher negra, lésbica, feminista, favelada, sempre combateu os abusos policiais contra as populações das favelas, lutava contra o genocídio e encarceramento em massa do povo negro e questionava a intervenção militar no Rio de Janeiro. Dados dos últimos anos confirmam o crescimento da violência e criminalização. Em 2015, a Comissão Pastoral da Terra constatou que 50 pessoas foram assassinadas em decorrência de conflitos no campo. No ano seguinte, o comitê registrou que 66 pessoas morreram em decorrência da sua atuação e dados preliminares deste ano mostram que 60 casos de criminalização. Ano em que também foi alarmante o cenário contra comunidades quilombolas que já registram que registrou 30 casos de violações. A CPT indica 70 assassinatos em 2017. Número superior verificado nos últimos 14 anos. As regiões Norte e Nordeste concentraram mais de 80% dos assassinatos de 2016 e 2017. Esse panorama desolador não se restringe à violência individual. Chacinas e casos de violência extrema têm sido cada vez mais frequentes. São exemplos disso: o um massacre de Coniza no Mato Grosso, com a morte de nove pessoas; o ataque brutal Contra indígenas do povo gamela, que deixou 22 feridos no Maranhão. As chacinas de, trabalhadores, de 10 trabalhadores rurais no município de Pau d'Arco, no Pará, e de 6 quilombolas em um único dia no estado da Bahia. É preciso falar do recrudescimento da criminalização dos movimentos. Sociais e defensores de direitos humanos. A aplicação de novos dispositivos legais, como os previstos na Lei sobre Organização Criminosa, levaram à prisão de militantes do MST dos estados de Goiás e do Paraná. Da mesma forma, é importante chamar a atenção para o risco de agravamento do tratamento legal dado pelo Brasil às ações consideradas terroristas. Tramitam atualmente no Congresso Nacional. Dez projetos de lei que visam alterar a lei atual, todos eles com a finalidade de ampliar a criminalização de movimentos sociais e de defensores de direitos humanos. Sobre as prisões de ativistas, chamamos a atenção para o grave caso do padre Amaro, membro da CPT, parceiro de luta da missionária assassinada Dorothy Steng e preso arbitrariamente este ano. Como aqui traze... estamos tratando das violações no contexto da morte de Marielle, trazemos alguns exemplos de violações contra parlamentares e atores políticos do Brasil. São eles os recentes atentados contra a caravana do ex-presidente Lula, que foi alvo de diversos ataques, um deles com disparos de armas de fogo. No Rio de Janeiro, parlamentares seguem sofrendo ameaças e, para que possam continuar seu trabalho, alguns estão sob escolta policial. Na capital do Rio Grande do Norte, vereadora tem sido, ameaça, tem sido alvo de ameaças e ataques na internet. Na Câmara Federal, deputados sofrem ataques dadas às suas identidades de gênero e condição de mulher e gay. Vale lembrar que, neste ano, Márcio Matos de Oliveira, ex-dirigente nacional do MST e integrante do Partido dos Trabalhadores, foi morto com 10 tiros no estado da Bahia. Estes são apenas alguns... Dos destaques de um quadro que produz um clima de alerta no Brasil, seja pelos retrocessos nas políticas sociais, seja pelos assassinatos e atos violentos para calar aquelas e aqueles que lutam por direitos humanos. Nos 23 anos da BGLT, acompanhamos as políticas públicas e as violações, como o brutal assassinato de Marielle, mulher lésbica. A perseguição e assassinato de ativistas LGBT não é uma novidade seja na ditadura militar, seja nos períodos democráticos ou no atual golpe parlamentar jurídico e midiático que temos vivenciado. Casos como os assassinatos cruéis de ativistas, como Luiz Paliano Loyola no Ceará, Lili e Felipe Doses na Bahia, Karina Fátima em Minas Gerais, Guinha e o jovem de 14 anos Alexandre Ivo no Rio de Janeiro, Lucas Furturno em Pernambuco, André Pereira Santana no Rio Grande do Sul, Sandro Martins no Pará e alguns desses dirigentes regionais da própria BGLT demonstram a falta de proteção a defensores e defensores de direitos humanos em todo o território nacional, caracterizando como uma problemática federal, não apenas de uma região específica. Poucas vezes vimos tamanha omissão do Estado brasileiro para o enfrentamento da violência e da perseguição aos ativistas dos direitos humanos e, em especial, aos LGBTs. No plano federal, há cerca de 15 anos, foi criada a primeira política pública de combate à LGBTfobia em nível nacional, chamada Brasil Sem Homofobia. Desde o golpe que destituiu a presidenta Dilma, o programa se encontra paralisado. Vimos a cada ano a diminuição do orçamento nacional para a política LGBT. No período de 2008 a, 16, a 2016, chegou a 15,1 milhões. Em 2017, nenhum real sequer foi investido nessa política. O Estado do Rio de Janeiro, atualmente sob intervenção militar do governo federal, Palco do brutal assassinato de Maria Eli Anderson foi um dos pioneiros no país na criação de programas, como o Rio sem Homofobia, os centros de referência LGBT e auxiliando na conquista da União Civil. Hoje, todos os centros de referência estão fechados e não há nenhuma política sendo executada. A ANTRA, Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, realiza a pesquisa intitulada "Mapa dos os Assassinatos de Travestis e Transsexuais no Brasil", que trago aqui para passar as mãos da comissão. É importante registrar que estes dados possivelmente não dão conta de mensurar a totalidade das ocorrências. De acordo com a pesquisa, em 2017, tivemos o maior índice de assassinatos dos últimos 10 anos 179. O maior do mundo. Isso significa que a cada 48 horas, uma pessoa travesti ou transexual é morta no Brasil, sendo 94% do gênero feminino, 68% jovens, 80% negras e pardas. Sem falarmos nos requintes de crueldade nessas mortes, 85% dos casos incluíram agressão física e/ou tortura. Outro dado importante vem da expectativa de vida dessa população, 35 anos em média. Já em 2018, os dados ficam ainda mais alarmantes. Entre janeiro e março, foram 54 assassinatos, um aumento de 48% em relação ao ano anterior. Desses, pelo menos 5 eram travestis ou transexuais ativistas. Outra pesquisa importante vem do Grupo Gay da Bahia, o GGB, entidade fundadora da BGLT, que realiza pesquisa semelhante com toda a população LGBT. Segundo o GGB, em 2017 foram 445 assassinatos no total, também o maior da última década. Infelizmente, a omissão do governo federal e o desmonte das políticas públicas de direitos humanos que fazem com que o medo ainda esteja em nosso cotidiano e que a proteção aos nossos ativistas se faça ainda mais necessária. Temos visto aumentar o conservadorismo e pautas anti-direitos humanos em todo o Brasil. A prisão ilegítima do único presidente a implementar uma política nacional de combate à LGBTfobia e o risco de um projeto fascista ser eleito no próximo pleito torna-se real. Nesse cenário de violações aos direitos humanos, a principal reivindicação da sociedade civil é a implementação de políticas públicas que sejam capazes de interromper as ameaças, os assassinatos e criminalização, enquanto atuem paralelamente para a eliminação das causas dessas violações. O Brasil implantou o Programa Nacional de Proteção aos Defensores em 2004, mas este enfrenta inúmeras ineficiências para sua efetivação. A política de proteção que chegou a ser implementada em nove estados do país, mas atualmente está presente em, a presente em apenas quatro estados. No Pará, o programa acaba de ser retomado após vários anos desativado. Esse quadro já demonstra a primeira das dificuldades encontradas na execução da política de proteção a defensores, que consiste na sua reiterada descontinuidade. O programa nunca teve um marco legal que o caracterizasse como uma política pública de Estado. Existe um projeto de lei que o normatiza e que está tramitando no Congresso Nacional desde 2009, sem ter sido aprovado. Em abril de 2016, houve uma reformulação do decreto, a norma que origina o programa, com a edição de um novo decreto. Foi criado o Conselho, o Conselho do Programa Nacional, instância deliberativa, com funções como a de aceitar, negar ou excluir defensores do atendimento. Porém, para espanto das organizações da sociedade civil, foram excluídas todas as formas de participação social na política de proteção. O referido decreto trouxe mudanças que deterioraram a sua já frágil estrutura como, por exemplo, restringir o seu alcance a pessoas em situação de ameaça, não abrangendo mais coletividades. A questão central para as organizações consiste na articulação das políticas públicas que sejam enfrentadas às causas das ameaças e violações, ou seja, não se resolve as ameaças sofridas por uma liderança indígena, por exemplo, apenas com escoltas ou medidas de proteção direta e individual, é fundamental atuar para a efetivação do direito reivindicado por essa liderança, pela titulação de seu território e assim por diante. Atualmente, segundo a coordenação geral do programa, 376 defensores e defensoras estão incluídos na política de proteção e outros 142 pedidos de inclusão estão em análise. Esses números estão longe de expressar a realidade do país, visto o crescimento alarmante dos homicídios e chacinas, bem como a realidade do Rio de Janeiro, que chegou a implementar a política de proteção, mas deixou de executá-la em 2012 e que atualmente se encontra em situação de excepcionalidade democrática. Foi no contexto da intervenção militar, tratada na audiência que nos antecedeu, que no dia 14 de março. Eu recebi a notícia do assassinato de minha companheira Marielle Franco e seu motorista Anderson Gomes. Marielle decidiu candidatar-se ao cargo de vereadora na cidade do Rio de Janeiro no início de 2016. Naquele momento, ela já sabia que essa era mais do que uma decisão individual. Era uma decisão que refletia todo um acúmulo político de uma vida de militância e defensora de direitos humanos. Como coordenadora da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, como mulher negra e como mulher favelada, moradora do Complexo da Maré. A ousadia transformou-se em uma das mais bonitas campanhas que se tem notícia. Marielle trazia em sua história, e em seu corpo, as pautas políticas que pulsavam nas redes e nas ruas da cidade. Foi eleita com mais de 46 mil votos. A ousadia dessa mulher negra, lésbica, favelada, a fez compor uma equipe majoritariamente de mulheres, de pessoas negras e transexuais. A mandata... Era em todos os sentidos um corpo político de enfrentamento em sua casa legislativa, predominantemente masculina, dominada pelo conservadorismo, fanatismo religioso, machismo e racismo. Marielle subiu à tribuna do plenário, que hoje leva o seu nome, para defender os direitos das mulheres, em especial as mulheres negras, para denunciar as práticas de opressões contra o povo negro, LGBTs e moradores de favelas. Tornou-se presidente da Comissão de Defesa de Mulher na Câmara e prestou assistência junto com sua equipe em dezenas de casos de agressão e violência. No início de 2018, tornou-se relatora da Comissão do Acompanhamento da Intervenção Federal. Sua participação nesse espaço vinha com um claro propósito: denunciar o genocídio do povo negro e a crescente militarização da favela e da periferia da cidade. Mas Marielle não teve tempo de levar diante essa pauta. Ela própria tornou-se vítima do genocídio que denunciava. A execução de Marielle Anderson promoveu uma profunda mobilização e nas manifestações pessoas carregavam faixas com aberturas e com os dizeres: Marielle vive, militarização não em nosso nome. Não em nosso nome. Hoje viemos aqui para reafirmar que a execução de Marielle não será instrumentalizada para o recrudescimento das bárbaras políticas que a executaram. Não toleraremos nem mais um dia da falsa narrativa à guerra às drogas, do confronto armado, que o escondem o um profundo comprometimento dos agentes dos Estados, perpetuando de arranjos lucrativos do tráfico de drogas e de armas. A farsa não se sustentará em nome de Marielle. Reafirmamos em seu nome, em nome das pautas que carregava, a urgência de uma nova política de drogas, a urgência da desmilitarização da polícia e da justiça, o fim imediato da intervenção federal militar, e de qualquer forma de utilização de agentes de forças armadas como agente de segurança pública, enquanto mudanças estruturais não forem implementadas, o Estado brasileiro continuará responsável pelo terrível crime que matou Marielle e Anderson. Marielle está em cada corpo negro que tomba sobre a lógica perversa da política de insegurança militarizada e genocida. Pedidos e considerações diante de todas as questões aqui levantadas. Requeremos a Comissão Interamericana de Direitos Humanos que realize a visita de trabalho no Brasil, por intermédio da relatora para o país, Antônia Urrejola, ainda no primeiro semestre de 2018, que recomende ao Estado brasileiro a adoção de medidas urgentes para investigação e responsabilização dos autores responsáveis pelas mortes, ameaças e demais atos de violências contra as defensoras e defensores de direitos humanos. Entre estas, o assassinato de Marielle Franco e Anderson Gomes. Proteção das normas de garantias constitucionais relativas ao direito à liberdade, tais como o princípio da presunção de inocência, o exercício de ambas defesa e respeito ao devido processo legal. Proteção dos direitos à liberdade de expressão e manifestação, bem como medidas de enfrentamento e presunção de criminalização de defensoras e defensores de direitos humanos que fortaleça o programa de proteção, garantindo recursos humanos e financeiros adequados, assim como medidas de metodologias condizentes com as especificidades e necessidades dos e das defensoras e defensores dos movimentos sociais. Muito obrigada. Oh, Thank you very much, members of civil society, and also for your fantastic management of time. Um, we've listened avidly to what you've said and the sadness of Mario's um, assassination. I now invite the illustrious state um, of Brazil through its representatives to make their opening intervention. 15 minutes, thank you. Obrigado, excelentíssimas comissárias, comissários, a secretaria executiva da comissão, ilustres é, representantes de organizações, pessoas aqui presentes nessa audiência pública. Bom dia. É, Fernando Sena, do Ministério das Relações Exteriores. Queria apresentar o senhor Herbert Barros, é, secretário nacional de cidadania adjunto do Ministério de Direitos Humanos, Luciana Pérez. Do Ministério de Direitos Humanos, Elber Borges, da Secretaria Nacional de Juventude, Andréa Vergara, advogada eh, da União, e Felipe Debre, eh, procurador do Estado do Rio de Janeiro. Uh, eu gostaria de iniciar a fala eh, agradecendo à Comissão Interamericana de Direitos Humanos por haver convocado esta importante audiência pública com o título... Dever de proteção de pessoas defensoras de direitos humanos no contexto dos assassinatos de Marielle Franco e Anderson Gomes, com algumas indagações e perguntas. Marielle Franco exercia um papel de extrema relevância na defesa dos direitos humanos, sobretudo dos direitos das mulheres afrodescendentes e dos direitos das pessoas LGBTI. Sua voz ativa e respeitada pronunciava-se contra a violência e o racismo no, no Rio de Janeiro. Em decorrência de sua atuação como integrante da Câmara dos Vereadores daquele município, Marielle Franco deixou um legado atemporal como defensora de direitos humanos. Apreciamos, portanto, o fato de essa comissão haver expressado, dias após esses crimes covardes, seu repúdio ao assassinato de Marielle Franco e de seu motorista, o né, Anderson Pedro Gomes, no dia 14 de março de 2018. Naquela oportunidade, a comissão, entre vários elementos, ressaltou que, entre, abre aspas, atos de violência e outros ataques contra defensoras e defensores de direitos humanos. Não só afetam as garantias próprias de todo ser humano, mas também atentam contra o papel fundamental que tem na sociedade. A comissão igualmente destacou que o trabalho de defensores, defensoras e defensores é essencial para a construção de uma sociedade democrática e a consolidação do Estado de direito. Os assassinatos de Marielle Franco e Anderson Gomes foram. Atos bárbaros e covardes chocaram o mundo e o Brasil e que precisam ser esclarecidos com rapidez, bem como os seus culpados levados à justiça. Daí a importância de encontros como este, em que estamos uh, unidos em preservar o legado de Marielle Franco, em buscar a verdade e a justiça e na determinação de trabalhar que esses, para que crimes como esse nunca mais ocorram. Como ressaltou recentemente é, o chanceler brasileiro, é, o nome de Marielle, é, ministro Luiz Nunes Ferreira, o nome, o nome de Marielle não desaparecerá de nossa memória. É a figura de uma pessoa que lutou corajosamente pelos ideais da igualdade, da justiça, da não discriminação, da não violência, da dignidade da pessoa humana não será esquecida. Mesmo porque, é, se continua o ministro. Os valores que ela defendeu são valores hoje amplamente compartilhados pela sociedade brasileira. O Brasil não aceita nem aceitará discriminação, violência e intolerância. O Brasil quer viver, de fato, numa sociedade livre, democrática, aberta, onde o preconceito não prevaleça, onde as pessoas possam ser valorizadas por elas mesmas. Também, em consonância com, com um documento que. É, é, recebemos da comissão, acho que é importante mencionar que o Estado brasileiro tem manifestado de forma sistemática o compromisso com investigações sérias e céleres e com a punição dos culpados. No dia 14 de março, no dia dos assassinatos, a presidência da República divulgou imediatamente uma nota à imprensa que dizia, entre outros elementos, que o governo federal acompanhará toda a apuração do assassinato da vereadora e do motorista que acompanhava na noite da quarta-feira no Rio de Janeiro. Em vídeo divulgado nas redes sociais do dia 15 de março, o presidente da República, Michel Temer, lamentou o assassinato da vereadora Marielle Franco e do seu motorista Anderson Gomes. E o presidente classificou os ataques como inaceitáveis e como um atentado ao Estado de Direito e à democracia. O presidente ainda lembrou que a vereadora fazia um trabalho para preservar a paz e a tranquilidade na cidade do Rio de Janeiro e afirmou também que o ministro extraordinário de Segurança Pública vai acompanhar pessoalmente as investigações para que o caso seja resolvido o mais rapidamente possível. Em 19 de março, o presidente da República recomendou, né, pediu ao interventor federal do Rio de Janeiro que as apurações utilizassem todos os esforços e recursos necessários. Na ocasião, o presidente afirmou que a determinação é para apurar no menor prazo possível, envidar, envidar todos os esforços e recursos disponíveis para logo solucionar essa questão. Com esse espírito, desde o ocorrido, em 14 de março de 2018, as investigações dos homicídios de Marielle Franco e Anderson Pedro Gomes estão sendo conduzidas diligentemente pela Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. O caso está sob, cuidados, sob os cuidados da Divisão de Homicídios. Da Polícia Civil do Estado do Rio, que logo após os fatos instaurou o um inquérito policial com o objetivo de identificar os autores dos crimes e determinar sua motivação. As investigações do caso são prioritárias, foram designados eh, cinco promotores de justiça para prestar auxílio junto à Promotoria de Justiça de Investigação incumbida do caso. Essas investigações correm também em caráter sigiloso que era um tema também mencionado. No convite, é importante mencionar o acelerado sigiloso das investigações, conforme previsto pelo artigo 20 do Código de Processo Penal, segundo o qual é dever da autoridade policial assegurar no inquérito o sigilo necessário à elucidação dos fatos, ou que seja, ou que seja exigido pelo interesse da sociedade. Deve-se lembrar que o segredo de justiça é necessário para a própria preservação da integridade das investigações, pois protege a identidade das testemunhas e o conteúdo dos depoimentos, assegurando eficácia e celeridade dos instrumentos do inquérito policial. Uma vez encerrada a fase pré-processual, as informações sobre elementos de autoria e materialidade que tenham sido obtidas servirão para convencimento da entidade estatal titular da ação penal ocasião em que se, se aplicaram todas as garantias do processo. Uma vez concluído o inquérito policial, as conclusões serão disponibilizadas aos familiares das vítimas, os quais, sem prejuízo da prerrogativa de pleno acompanhamento da ação penal, poderão atuar como assistentes de acusação mediante representação de advogado ou da defensoria pública e poderão mover ações civis cabíveis, no né, caso, para reparação de danos materiais e morais decorrentes do crime. Paralelamente às investigações conduzidas pela Polícia Civil do Rio de Janeiro, a Superintendência da Polícia Federal no Rio instaurou um inquérito policial para investigar a origem das munições utilizadas nos homicídios. Como esse processo investigativo está relacionado por ação dos fatos anteriormente mencionada, as polícias judiciária civil e federal têm atuado conjuntamente para esclarecer os elementos do caso com a maior brevidade possível. A atuação da polícia Civil do Rio de Janeiro nas investigações dos homicídios está, além do mais, sob constante controle do Ministério Público do Estado, ao passo que a atuação da Polícia Federal está sob constante controle do Ministério Público Federal. O desenvolvimento das investigações também tem sido acompanhado pela assessoria de direitos humanos e minorias do Ministério Público do Rio de Janeiro. É assegurado à sociedade civil o direito de oferecer representação ao Ministério Público Federal e ao Ministério Público do Estado para que esses órgãos procedam à fiscalização e adoção de medidas que previnam, corrijam eventuais ilegalidades ou abusos no desempenho da atividade policial. Foi criada, no âmbito da Câmara dos Deputados, uma comissão externa destinada a acompanhar as investigações dos homicídios, do Marielle Franco e Anderson Gomes, e que estão previstas audiências públicas sobre o caso, com movimentos de entidades da sociedade civil. A primeira reunião ocorreu no dia 20 de abril. Paralelamente, uma comitiva do Conselho Nacional de Direitos Humanos, órgão formado por representantes do poder público da sociedade, organizou missão emergencial ao Rio de Janeiro para acompanhar as investigações. Essa missão ocorreu no dia seguinte, aos assassinato. O presidente da República, também, é importante mencionar, que afirmou no dia 20 de abril, no dia do diplomata, data em que os novos diplomatas nomearam Maria Franco a patrona da turma, na presença dos pais de Maria e Franco, né, a senhora Marinette, da Silva e senhor Antônio da Silva Neto, que, abre aspas, a apuração da morte da ex-vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes estão sendo conduzidas com método e critério. Fecha aspas. O presidente Temer afirmou que as autoridades competentes trabalham para que os responsáveis sejam identificados e levados à justiça, após apresentar a Marielle como mulher batalhadora que lutava, entre, abre aspas, por aquilo que acreditava ser melhor para o brasileiro e para o próprio Brasil. O inaceitável covarde assassinado da vereadora chocou não só o nosso país, mas chocou o mundo. E frisou que os seus assassinos não conseguiram nem conseguirão matar o que ela representa. A luta contra a criminalidade e a promoção da segurança pública são indispensáveis para o desenvolvimento e para a proteção dos direitos humanos e, portanto, constituem prioridades para o governo brasileiro. Vou passar a palavra ao senhor Ebert. O Estado brasileiro, por meio do Ministério dos Direitos Humanos, dispõe desde 2007 de uma política nacional de proteção aos defensores de direitos humanos e desde 2004, como já informado pela doutora Sandra Carvalho, do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, que tem a finalidade de articular medidas para a proteção de pessoas que tenham seus direitos ameaçados em decorrência da sua atuação na promoção e defesa dos direitos humanos. O programa representa o compromisso do Estado brasileiro de proteger aqueles que buscam a realização dos direitos humanos no país e cuja atuação é tão significativa para a consolidação da democracia. Também, como já dito, o programa a 376 defensores e defensoras de direitos humanos incluídos no programa em todo o Brasil, dentre as diversas áreas de militância, as causas indígenas, o direito à terra e a proteção ao meio ambiente correspondem a quase 80% dos casos de defensores e defensoras incluídos. O programa é executado por meio de convênio com os estados, atualmente o de Minas Gerais, de Pernambuco e do Maranhão. Recentemente foram celebrados os convênios com o estado do Ceará e do Pará, e esses ainda encontram-se em fase de implementação. Há uma expectativa de celebração de outros quatro convênios para programas estaduais em 2018 nos estados em que não existe o programa estadual, os casos de defensores e defensoras de direitos humanos são acompanhados por uma equipe técnica federal que está diretamente vinculada ao MDH mediante convênio celebrado com a organização da sociedade civil. As medidas protetivas são articuladas pelo programa para garantir que o defensor ameaçado permaneça ativo no exercício de sua atividade no local de sua atuação. Compreendem ações de articulação com órgãos de direitos humanos, de segurança pública, do sistema de justiça e organizações da sociedade civil, formando uma rede de atores atentos à situação de ameaça contra o defensor ou a defensora. Ainda, avaliação e monitoramento em loco e à distância do risco e da situação de ameaça, articulação com forças de segurança nos Estados para proteção policial em casos de grave risco, dentre outras. Cabe destacar que as medidas protetivas de articulação envolvem órgãos públicos de diversas naturezas, conforme a atuação do defensor e a situação que gera ameaça, com vistas a incidir na superação das causas que geram a situação de risco, além de acompanhar as investigações com vistas à responsabilização dos responsáveis. Articulações são feitas logo após o recebimento da denúncia, independente da inclusão ou não dos defensores. É importante ressaltar que a metodologia de atendimento do programa pressupõe o recebimento uh, o recebimento de demanda para inclusão no programa, com preenchimento de alguns requisitos para se tornar beneficiário da proteção, tais como a voluntariedade na inclusão, a representação de um coletivo e ser reconhecido como representante legítimo desse coletivo, e, além disso, a ameaça sofrida deve estar ligada às atividades do requerente enquanto defensor. Ressalta-se que o monitoramento atualmente está sendo feito pela Comissão Permanente de Defensores de Direitos Humanos e Enfrentamento à Criminalização de Movimentos Sociais, instituída no âmbito do Conselho Nacional, depois da situação relatada pra, pela Sandra de alteração no decreto e a exclusão ah, de parte da sociedade civil no Conselho Deliberativo do programa. Frente a isso, foi instituído em 2017 um grupo de trabalho que propõe metodologia de participação para o programa, uma nova metodologia, o que entendemos é imprescindível para o alcance dos objetivos dessa política. O Ministério dos Direitos Humanos avalia se são necessários aprimoramentos no programa e na política de proteção. Desde 2016, o Ministério tem buscado aprimorar procedimentos de gestão e pactuação que viabilizam a execução do programa. Considerando os parâmetros de 2017, novos aportes orçamentários foram feitos. De 17 para 18, ampliamos em 50% as disponibilidades orçamentárias, ampliando o patamar para a casa dos 6,8 milhões. E em fevereiro desse ano, o Ministério, o Ministro dos Direitos Humanos, viabilizou a ampliação em mais R$ 5 milhões de reais do orçamento. Outros 3 milhões já foram demandados ao Ministério do Planejamento. Além desses esforços nos campos orçamentário e financeiro, após se debruçar sobre os procedimentos adotados no âmbito do programa, o próprio ministro solicitou aperfeiçoamento da política, com vista a desburocratizar a porta de entrada, reduzir o tempo que o caso fica em avaliação para ingresso, bem como aprimorar os sistemas de alertas e fortalecimento da rede de apoio à proteção, além do desenvolvimento de ações estratégicas para mitigar as situações geradoras de ameaças e conflitos. Esse processo de aperfeiçoamento deve ser realizado em parceria com as organizações da sociedade civil, as entidades executoras e os governos estaduais, além de organismos internacionais como esta comissão, tendo em conta recomendações já apresentadas ao Estado brasileiro, bem como por meio de mecanismo específico de cooperação que possa ser estabelecido. Muito obrigado. Uh, thank you very much for your presentation, um, the representatives of the state. I now invite um, the rapporteur for the rights of um, uh, uh, defenders of human rights, um, Francisco Eguren, Commissioner. Muchas gracias, señora presidenta. Eh, yo quisiera centrar mi intervención. En, en dos aspectos eh, diferentes, específicos, pero sin duda complementarios. El primero tiene que ver con el caso del asesinato de la defensora de los derechos humanos Mariel Franco y de su chofer Anderson Gómez. Sé perfectamente que las investigaciones, sobre todo en esta etapa, tienen un carácter reservado. Eh, sin perjuicio de esta reserva ni de ponerla en riesgo, quisiera saber de parte del Estado, por lo que he escuchado, eh, hasta el momento no, no se tiene noticia, al menos pública, de que hubiera algún avance o logro concreto respecto a la identificación de posibles eh, autores del delito o los motivos o los móviles que lo puedan haber. Motivado. Eh, teniendo en cuenta que alguna de las hipótesis de investigación que existen es que pudieran estar involucrados eh, personas que son ex agentes policiales o policías en activo vinculados a actos de corrupción conocidos como milicias, dentro de lo que se pudiera informar, quisiera saber si de parte eh, del Estado se podría compartir con nosotros algún dato importante del avance de la investigación o las hipótesis de investigación como motivos eh, del asesinato que pudieran estarse manejando o si existe algún tipo de hallazgo ya concreto para conocerlo. Y en el tema precisamente de las defensoras y los defensores de los derechos humanos, eh, el año pasado, según información pues, recibida, eh, más de 60 defensoras y defensores de derechos humanos fueron asesinados en Brasil, cifra alarmante. Existiendo un mecanismo nacional de protección precisamente a defensoras y defensores, quisiera escuchar tanto de la sociedad civil como del Estado, si se considera que en sus actuales situaciones, tanto de disponibilidad presupuestal como de eh, recursos humanos y efectividad, este mecanismo estaría siendo insuficiente para enfrentar los problemas y, sobre todo, lo más importante, para garantizar la debida protección a las defensoras y defensores de derechos humanos, que son en nuestros respectivos países los grandes actores, los grandes promotores del sistema internacional de protección de los derechos humanos y que por eso son blanco del crimen, de la represión y la venganza, a veces de funcionarios estatales.

ha abarcado las dudas que yo tenía sobre tanto la, la investigación de, del asesinato de Marielle Franco y Anderson Gómez como el programa de protección de derechos humanos. Eh, simplemente eh, quiero primero reiterar la preocupación que permanentemente está haciendo la Comisión respecto a los defensores y defensoras de derechos humanos en general y en particular de Brasil en lo que va del año. Eh, tenemos, a lo menos que yo recuerde, hemos lamentablemente tenido que llamar la atención respecto de, de, de tres situaciones ya de asesinatos por vías de comunicado: uno referido a campesinos sin tierra, otro referido a los, al pueblo Quilimbola y también la situación de Marielle Franco y Anderson Gómez. Y quiero reiterar mi compromiso de poder visitar eh, el Estado de Brasil. Insisto en la información que di en la audiencia anterior, que estamos en conversaciones con el Estado y reiterar que la comisión va a hacer una visita in loco en noviembre y no me cabe la menor duda que uno de los temas sobre los cuales vamos a poner especial atención es la situación de los defensores y las defensoras. Y quiero terminar agradeciendo la presencia de Mónica en esta audiencia. Ha pasado muy poco tiempo desde el asesinato de su compañera y me imagino que no ha sido fácil estar acá. Pero creo que en honor a ella, como también los demás defensores y defensoras de derechos humanos, no solo de su país, sino del continente, es muy importante que usted esté y le quiero agradecer su presencia. Um, and I invite the Executive Secretary Paulo Abreu to intervene. Thank you, Madam President. Uh, primero, también quería. Saludar a presença de Mônica aqui conosco e, em sua persona, na atuação de dos ativistas da sociedade civil brasileira. dizer que temos. Oh, Por que estou falando em espanhol, não? A força do hábito aqui, desculpa. Primeiro, agradecer muito a presença da, da Mônica aqui com a gente e dizer que é uma grande honra ter você aqui com a gente e o que você representa na continuidade da luta da Marielle. Na continuidade da luta de todos nós que entregamos nossas vidas para defender os direitos humanos no Brasil e em outras regiões. Muitíssimo obrigado e também minhas saudações aos representantes da sociedade civil e ativistas de direitos humanos. Também meus cumprimentos às autoridades estatais, um grande prazer rever alguns. É, queria fazer uma pergunta muito específica sobre, na medida em que há uma hipótese forte do envolvimento de forças policiais. No, no, no episódio do assassinato da Marielle, qual tem sido a atuação é, do Ministério Público, é, dentro das suas competências de controle das forças policiais, no acompanhamento também dessas investigações e, e do caso em específico da Marielle e do Anderson? Se é possível ter alguma informação sobre isso. Muito obrigado. I now invite um, a special rapporteur on economic, social, cultural and environmental rights, Solida Garcia, to speak. Thank you very much. Hey, bom dia uh, a todos e a todas aqui na, na mesa. E eu falo muito bem o português, é um português avançado, mas eu só queria expressar minhas condolências, minha tristeza também. Por, por la causa de esta, de esta audiencia. Y me llamó, voy a pasar al español, la atención un dato que, que, que nos daba el, el representante de, del Estado sobre la cantidad de casos eh, que tienen que ver con eh, temas de ESCA, especialmente de, de medio ambiente. Quería saber si hay algún tipo de medida especial que estén considerando dentro de su política de protección de defensores y defensoras eh, para atender esta esta casuística y también eh, sabiendo que en muchas ocasiones los defensores y defensoras de derechos humanos y lo hemos visto tras eh, el, el lamentable asesinato de Marieli son eh, de alguna forma eh, objeto de, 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 de burlas y de, y, de, y, de, y de expresiones que no reconocen el valor de su trabajo, sino todo lo contrario, saber también si ustedes desde el Estado están pensando en algún tipo de campaña positiva sobre el valor tan importante que tiene el trabajo de defensa de los derechos humanos, especialmente de los derechos sociales, de la tierra, del medio ambiente, de las personas en situación de calle o de rúa de las personas faveladas, como se llama. Creo que sería muy importante que se avance también en esa dirección de desestereotipar y reconocer el valor del trabajo de defensores y defensoras. Obrigada. The work of defenders of human rights is absolutely vital um, to promoting respect um, for human rights uh, among all of us. Uh, and, and we applaud their work and we respect their courage because, in this hemisphere, the loss they suffer of their lives, their limbs, their integrity, the dignity is enormous, and, and we all have to be honest about that. There is a, a lack of respect among certain groups of people in various states in the region who do not respect uh, the, the rights of human rights defenders, which is a serious weakness uh, um, in, in the, the work the Commission does, the work states do, um, to have citizens um, respect human rights, the work civil society does. And it seems as if human rights defenders walk around with a target on their heads, their bodies, for people to take pot shots at and kill. Um, I, I do, Monica, I do speak to you personally to extend my deepest sympathy to the loss. Um, uh, you suffered, and we all suffered because every human rights defender loses their life is a loss to each and every human being in this hemisphere. And I, I sympathize about your loss as well. The question which I wanted to ask is this: It says in our documents that um, I, I have to find the, the name. That Carlos Alexander Pierre Maria, um, a, a City Council member who testified in uh, Mariel Franco's homicide case, was murdered on the 8th of April, one week after testifying in this case. Um, that being so, it is quite clear that the perpetrators or collaborators of the perpetrators are still active in removing persons who were. Close to Marielle and who worked with Marielle and worked towards the, the, her agenda in relation to human rights protection. Um, what is the state doing to protect persons who work uh, um, um, with the, the agenda and to advance the agenda of Marielle, um, who has been lost to us? And, and what has happened with the investigation in relation to this? Um, we, we more recent homicide, as well, uh, killing, as well. And can you give us information on that? Um, if you cannot give specific and, um, information today, we would like that in, um, in writing. Um, with that, I end um, my comments here and invite civil society to make closing comments. Um, Statements for four minutes each. Thank you. So, civil Society four minutes. Apresentamos aqui dados preliminares que indicam mais de 70 defensores de direitos humanos. Uh, assassinados em um ano. Isso é um dado muito alarmante. Muitos desses defensores vinham sofrendo ameaças de morte sem que elas tenham sido efetivamente investigadas. Recentemente, é, bom, o programa foi implantado em 2005, foi efetivamente implementado em 2005, após a morte da missionária Dória de Stang. Treze anos depois, nós temos presos o seu principal companheiro de militância e de atuação, o padre Amaro, porque está sofrendo um processo de criminalização. No Pará, ainda, estado desses dois defensores, nós tivemos é, um quilombola assassinado. Ainda quando estava no processo de triagem para ser incluído no programa de proteção aos defensores de direitos humanos. Antes de ontem, nesse mesmo estado do Pará, um acampamento foi atacado por homens encapuzados, crianças, homens e mulheres foram barbaramente torturados. Então, é desse cenário de um programa implementado há 13 anos que a gente vem falando. Eu quero chamar a atenção, nós ouvimos as palavras do Estado brasileiro em relação à morte de Marielle. Eu quero, não posso sair daqui sem fazer o registro que esse mesmo Estado é ciente de que Talíria Peroni, vereadora de Niterói no Rio de Janeiro, companheira de partido de Marielle, mulher negra e favelada vem sofrendo graves ameaças de morte, racismo, dentro da Câmara Municipal de Niterói, sem que haja tido qualquer tipo de investigação ou é, proteção mais efetiva à, à talíria. Somente após a morte de Marielle é que ela é, passou a ter proteção escolta policial, Sendo que parte dessa proteção é oferecida pelo próprio partido a que ela pertence. Então, é desse cenário que é necessário, sim, investigações rigorosas das ameaças a articulação de políticas públicas para o enfrentamento do que geram essas mortes e essas ameaças. Bom, eu só vou ressaltar um ponto é, da nossa, do nosso documento inicial. No que diz respeito a essa afirmação do Estado brasileiro presente aqui nessa audiência sobre a articulação de políticas públicas para enfrentamento das causas. Desde a instalação deste programa, as organizações da sociedade civil que o acompanham dizem e reiteram que não há, não há nenhuma efetividade na escolta direta de uma pessoa se não houver, paralelamente, o enfrentamento à causa da ameaça que aquela pessoa sofre e ao contrário do que foi dito aqui nesta reunião hoje nesta audiência os órgãos responsáveis pela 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 realização de políticas estruturantes como a reforma agrária como as questões do meio ambiente e as questões dos direitos indígenas foram retirados da coordenação nacional do programa de defensores por, pelo pelo mesmo decreto que afastou a participação das organizações da sociedade civil. Então, ao contrário da articulação, nós temos o afastamento desses sujeitos da construção da política pública. Eu gostaria de finalizar aqui a minha fala, agradecendo o acolhimento desse comitê e ressaltar aqui que as bandeiras que eram levantadas pela Marielle eram bandeiras que são é, ímpares na luta hoje dos direitos humanos. É, das denúncias do, da, do genocídio da população negra e do movimento LGBT, também do, da nossa população da favela, dos nossos jovens que são massacrados diariamente pelo Estado truculento que comete ações diárias dentro das favelas. Nenhum passo atrás diante dos movimentos que Marielle cometeu será dado. E eu gostaria de estar aqui reforçando o meu pedido de justiça. Para o que aconteceu à minha companheira, porque estamos há quase 60 dias desse lastimável assassinato e nenhuma resposta efetiva nos foi dada. Existe um tempo diferente que é o tempo emocional da família que cobra e o tempo das investigações. Isso temos ciência. Mas uma participação mais efetiva sobre o que aconteceu é o que a família quer e é o que hoje o Estado brasileiro deve ao mundo, não só mais ao Brasil, porque isso transbordou as fronteiras do nosso país. O mundo quer saber não só quem matou Marielle, mas quem mandou matar Marielle e quais foram as motivações desse crime. E reforço aqui o meu agradecimento pela participação. E vamos nas lutas, porque é inadmissível o que tem acontecido aos defensores de direitos humanos no nosso país. Muito obrigada. Para encerrar a participação, agradecer à comissão pelo convite, ao Estado por estar aqui com a gente tentando um diálogo. E dizer que a pergunta da Soledad, é que infelizmente no nosso país a gente vê aumentar a criminalização dos defensores dos direitos humanos. Ao contrário de termos campanha, nós temos a verdade, o Estado cada vez mais criminalizando a gente através de legislações específicas ou de posturas específicas, como dito na audiência anterior, onde o general é, coloca que é, é tomar cuidado para não ter uma nova comissão da verdade no nosso país. Então, infelizmente, os assassinatos cada vez mais estão crescendo, inclusive pela postura do Estado brasileiro dessa forma de atuar. Thank you very, thank you very much. I now invite the illustrious State of Brazil to intervene and make their closing comments. Não, thank you. Uh, muito obrigado a todos também uh, reconhecer a presença da mônica e agradecer os comentários, é, é, tentar responder rapidamente é, sobre é, do Comissário. Acho que é, começar a audiência é pública. Nós temos também não queremos. É, Atrapalhar investigações. Então, o que eu poderia dizer no momento é que as investigações avançam, com o uso de ferramentas tecnológicas e técnicas eficientes para a identificação dos autores e que, como foi dito por autoridades brasileiras, nenhuma linha de investigação está descartada. Sobre também uma pergunta sobre o controle externo da Polícia Civil, né, pelo Ministério Público, que foi também mencionada. Nossa informação de que, de fato, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro está atuante, com total prioridade no controle externo das investigações do caso, inclusive por parte do acompanhamento atento por parte do Procurador-Geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Inclusive com cinco promotores de justiça para auxiliar a promotoria de justiça de investigação com atribuição. Gostaria ainda de trazer alguns comentários a respeito do programa de proteção. Uh, comissionado a propósito da sua do seu questionamento se os mecanismos estão sendo uh, suficientes ou insuficientes o Ministério dos Direitos Recom eh, Direitos Humanos reconhecem que não estão sendo suficientemente adequados para garantir a proteção dos direitos humanos dos defensores assim uh, uh, relatora Soledad, uma percepção de uma manifestação, muitas vezes, da sociedade, de agentes dos Estados, que diminuem o papel dos defensores, defensores de direitos humanos. O Ministério dos Direitos Humanos reconhece o papel relevante desses atores, da sociedade civil e alguns estatais, como aqui já ditos, na defesa de direitos humanos, na valorização das políticas de promoção, proteção e defesa dos direitos humanos. E. Uh, como disse, eh, o ministro, assim que tomou conhecimento do programa, nos demandou uma profunda reavaliação do programa. Uh, nós havíamos iniciado um processo ainda focado na questão da gestão do programa, mas entendemos que há, sim, necessidade de aperfeiçoamento das metodologias de proteção, de forma especial na linha indicada. Uh, pela sociedade civil, de atuar nas causas, o programa tem limitações de atuar nas causas, mas há entendimentos de que há possibilidades de aperfeiçoar isso. Entendemos, sim, necessário atuar de forma mais articulada com outros órgãos públicos, uh, conforme destacado pela Luciana. Há uma questão central eh, relacionada ao papel dos Estados Federados na implementação de políticas estaduais uma sobrecarga que, como já dito aqui também aconteceu no programa em razão no programa federal em razão do fechamento de programas estaduais, de fato traz comprometimentos à capacidade executiva do programa federal de proteger defensores num país com as dimensões do Brasil. Assim, o governo tem buscado reforçar sua capacidade orçamentária no âmbito federal para propor junto aos estados a a volta de alguns programas e a criação de novos programas estaduais de proteção, porque a atuação do Estado é essencial lá na ponta onde o defensor atua. Uh, estamos, como eu disse, com alguns estados sendo planejados, um deles o Rio de Janeiro, por reconhecer a situação especial em que vive o Estado. O Estado tem limitações financeiras, já informou isso, mas o Ministério, inclusive, se propõe a eventualmente fazer um programa arcando integralmente com o programa estadual no Rio de Janeiro. E estamos buscando o apoio da sociedade civil, já temos um diálogo aberto com o Comitê Brasileiro de Defensores de Direitos Humanos, com a Comissão Interamericana, com a Acnud, para reformular e tornar esse programa mais adequado para a garantia das pessoas que são fundamentais para os direitos humanos no Brasil. Can you speak in 30 seconds? Absolutely. Mm. Okay. É uma atualização de 30 segundos a respeito da investigação. Acontecerá agora no dia no próximo dia 10, a reconstituição da cena crime com a presença do próprio secretário de segurança e com a presença de peritos para reavaliar a, o evento e informando aqui também enfim tudo que o sigilo da investigação nos permite que uma comissão instituída pela Câmara dos Deputados brasileira se reunirá hoje com o chefe da divisão de homicídios para saber um pouco também sobre as atualizações de investigação. Obrigado. Okay. Oh. Um segundo, um, será possível que o Estado, uma vez que tenham tido um, esta, esta atualização, nos pode informar por escrito sobre Sobre los avances en la investigación, si nos pueden enviar esa información, por favor. Gracias. Um, thank you. Um, my closing statement to this hearing is just be I mean, you may think it's naive for me to say so, but I think that sometimes a clear, human, simple statement is effective. And since there are serious weaknesses in the physical protection of, of human rights defenders in in the illustrious state of brazil perhaps a political and psychological protection can would work to a certain extent that if the highest levels of government and well known members of congress make public statements that the state will not tolerate any form of attack against defenders of human rights within its borders, and that you would pursue with all, uh, um, what's the word I want, um, abilities at hand, as state apparatus, um, any person who takes the life of a public defender or injures a public defender or threatens them or their family members, so that the People have the the idea in their heads the state is taking this matter seriously, so we'll better watch ourselves and do not attack them. You may think that is naive, but I think it will be effective because people do listen to their political leaders and they take such strong positions from state seriously. But it will help. And I think we should try whatever we can. With that being said, thank you very much to the uh, members of uh, the illustrious state of Brazil who are here present and who have given us um, information, and to the members of uh, public um, human rights defenders and civil society, and most especially to Monica, who um, has taken the strong and difficult um, decision to be here with us and to speak with us. Thank you so very much for doing that. Thank you, members of the public, and thank you, the secretariat, and thank you, interpreters, for your assistance. With that, this hearing is at an end, and we'll be back tomorrow morning with God's will.